Atenção, já está comprovado. A melhor corneta do Brasil é a do PC Cornetas. Para provar que esse fato é verídico e para você não ser enganado, o PC vai provar isso agora. PC Cornetas é marca registrada. Do som do PC. Olha o brilho dessa corneta, eu sou o som dessa corneta, a produção dessa corneta. Eu sou não olero, eu sou o EPC Corneta. E você não quer ser enganado, deixe com o certo e nunca for errar, porque o PC é o certo e os paneleiros é os errados. Se se vende qualquer coisa, todo torto e embaçado. Eu não tô mentindo, Cazuza, que cornetas são essas? Que brilho e qualidade é esse, Cazuza? Onde você comprou essas cornetas? Ah, que isso, DJ Luke? Então você tá de bobeira? Essas são as cornetas de primeira, as cornetas do PC. Caralho, mas eu comprei uma igualzinha ontem na mão do carinha aí e tal, falou que é da mesma coisa e tal, mas o brilho da sua não tem nada a ver com a minha qualidade. Caralho, Cazuza, aí eu fui enganado, velho. Eu te avisei, Eu falei com você, vai querer economizar, mano. Aí, negócio é corneta de primeira, DJ. Negócio é PC Corneta. Atenção, para provar que esse fato é verídico e para você não ser enganado, o PC vai provar isso agora. PC Cornetas é marca registrada.